Durante a viagem de hoje, a presidenta Dilma Rousseff comentou o pedido de demissão do ex-ministro da Defesa, Nelson Jobim. Ela disse que foi o fim de uma etapa e reconheceu o trabalho dele para o país. Sobre a decisão de convidar Celso Amorim para assumir a pasta, a presidenta disse que Amorim demonstrou ser um brasileiro muito dedicado ao Brasil. O Diário Oficial desta sexta-feira trouxe a saída de Jobim e a condução de Amorim ao cargo. Nelson Jobim deixou o Ministério da Defesa pouco mais de 4 anos após ter assumido o posto. Ele foi convidado pelo ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva a substituir o então ministro Valdir Pires em julho de 2007. Para o lugar de Jobim, assume Celso Amorim. O novo ministro da Defesa é diplomata e foi ministro das Relações Exteriores no governo de Luiz Inácio Lula da Silva. Ele trabalhou também no governo de Fernando Henrique Cardoso e, de forma interina, no governo de Itamar Franco. Amorim nasceu no dia 3 de junho de 1942, em Santos, São Paulo, formado pelo Instituto Rio Branco em 1965. Ele se pós-graduou na Academia Diplomática de Viena, na Áustria, em 1967. Amorim não é o primeiro diplomata a assumir o Ministério da Defesa. O primeiro foi José Viegas Filho, que foi ministro de Lula, mas deixou o cargo por divergências com os comandos militares. Viegas, na época, foi substituído pelo então vice-presidente José Alencar, que acumulou as duas funções.